Hospital Santa Virgínia, dedicado à vida desde 1916. O Hospital Santa Virgínia é uma instituição privada e tem sua origem no Hospital São José do Brás, fundado em 1916. É uma filial da Congregação das Filhas de Nossa Senhora do Monte Calvário, fundada em 1631, em Gênova, Itália, pela nobre Virgínia Centurione Braccelli, hoje Santa Virgínia, cuja sede no Brasil está localizada no bairro de Itaquera, São Paulo. Sendo o pioneirismo uma das suas marcas, o Santa Virgínia, no passado, teve a primeira faculdade de medicina de São Paulo. O Hospital Santa Virgínia tem por objetivo aprimorar suas habilidades técnicas e colocar à disposição dos seus clientes profissionais altamente capacitados e treinados e tecnologia de última geração, sem deixar de lado o mais importante, o atendimento humanizado. Os serviços do Santa Virgínia crescem cada vez mais para atender todas as necessidades dos seus clientes. Possui um pronto atendimento 24 horas nas especialidades clínica médica, pediatria, ortopedia e traumatologia. Conta com 110 leitos para internações clínicas e cirúrgicas. Centro cirúrgico, moderno e equipado. Day Clinic, para procedimentos médicos com estada de até 12 horas. Laboratório de análises clínicas. Ambulatório de especialidades, ambulatório de oncologia, ambulatório de feridas, o primeiro da zona leste da capital. Serviço de hemodiálise. Centro de Diagnóstico por Imagem. A credibilidade e a competência do Santa Virgínia são transmitidas de geração a geração, criando um vínculo entre pacientes e profissionais. O Hospital Santa Virgínia possui um planejamento estratégico que, dentre outras questões, contempla também a melhoria constante da sua infraestrutura a curto, médio e longo prazos, com um único propósito: o atendimento com qualidade e segurança aos seus clientes e colaboradores. Juntamente com os objetivos estratégicos, o plano de desenvolvimento individual proporciona o constante aperfeiçoamento profissional e apresenta uma visão realista das competências técnicas e comportamentais dos seus colaboradores, garantindo a integração de todas as áreas do hospital. Ciente de sua responsabilidade social, a diretoria do Hospital Santa Virgínia incentiva os seus colaboradores a participarem do programa denominado Ação Solidária, cujo objetivo é a arrecadação de insumos para proporcionar o Natal Feliz de crianças carentes, atendidas em algumas instituições mantidas pela Congregação das Filhas de Nossa Senhora do Monte Calvário. O hospital também promove eventos e palestras gratuitas e sobre temas específicos, abertos à comunidade.
partindo do princípio que Deus é único, porém os caminhos para que se chegue até Ele são diversos, o Hospital Santa Virgínia procura respeitar todas as crenças e filosofias de vida. Oferece espaço, momentos de oração, reflexão e eventos aos colaboradores, suas famílias e também aos clientes. As celebrações que ocorrem na capela são transmitidas para os quartos e áreas onde se encontra o equipamento de TV instalado. O Hospital Santa Virgínia tem como missão oferecer serviços de saúde com excelência, atendimento humanizado e altamente especializado, preservando e reabilitando o bem-estar do paciente como um todo. Sua visão é ser um hospital reconhecido pela dedicação e aprimoramento constante do atendimento humano e tecnológico, que supere as expectativas dos clientes. Prima pela manutenção de seus valores, a religião, a moral, a ética, o constante aperfeiçoamento profissional, o reconhecimento e a valorização dos seus colaboradores. Serviços de saúde com excelência, bem-estar do paciente, atendimento humano e tecnológico. Hospital Santa Virgínia, dedicado à vida desde 1916.